Olá, seja bem-vindo ou bem-vinda a este canal. Hoje iremos falar sobre um duelo entre dois primatas do continente africano. O grande macaco de face pintada e de caninos proeminentes chamado mandril versus o grande símio chimpanzé. No que poderia resultar este encontro? Vejamos agora. Mas antes, se você gosta de duelos animais, predações e ou curiosidades desta natureza, não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sino, para não perder os próximos vídeos. Tamanho e peso. Devido ao dimorfismo sexual, principalmente no mandril, onde os machos são consideravelmente maiores do que as fêmeas, para este duelo, estamos considerando dois grandes machos de mandril e chimpanzé. Mandril, o comprimento de cabeça e corpo vai de 61 a até 76 centímetros. Os machos normalmente pesam entre 19 e 37 quilos, com uma média estimada de 25 quilos. Machos excepcionalmente grandes podem pesar até 54 quilos. Chimpanzé. Os chimpanzés adultos têm comprimento de cabeça e corpo variando de 70 a 95 centímetros, com uma máxima de 1,5 metros. Os machos adultos selvagens pesam entre 45 e 60 quilos, com uma média geral estimada de 46,7 quilos. Machos excepcionalmente grandes foram relatados a pesarem de 70 a 80 quilos. Como podemos notar, tanto em tamanho de corpo e tanto em média como em pesos altos, o chimpanzé apresenta valores superiores, o que poderia tentar utilizar ao seu favor. Por isso, neste item, ponto para o chimpanzé. Interações. Ambos os primatas habitam o continente africano. O mandril é encontrado principalmente no sul dos Camarões, Guiné Equatorial, Congo e Gabão. O chimpanzé possui uma distribuição maior, com algumas subespécies divididas entre países como Camarões, Congo, Burundi, Ruanda, Tanzânia e também países da África Ocidental, como Senegal e Gana. Podemos observar que existe uma teórica sobreposição da distribuição destes dois primatas, principalmente no Gabão. Os dois apresentam a mesma preferência por florestas tropicais. No entanto, carecemos e muito de estudos desta interação. Infelizmente, até mesmo documentários de animais como o mandril são mais escassos. Por isso, temos uma situação do combate hipotética com teóricas chances de ocorrer ou de já ter ocorrido no passado e em realidade. No entanto, podemos citar rapidamente a interação entre chimpanzés e babuínos, que de certa forma se assemelham ao mandril, para tentar compreender o que poderia acontecer. A relação entre o chimpanzé e o babuíno é complexa e interessante. O chimpanzé é um animal maior e mais poderoso, mas o babuíno, assim como os mandrils, são muito mais numerosos e representam o único competidor sério dos chimpanzés por comida. Em geral, as duas espécies toleram-se
mutuamente, e é comum ver babuínos e chimpanzés se alimentando na mesma árvore. No entanto, às vezes disputas ocorrem. Às vezes, os jovens babuínos machos perseguem as fêmeas e os chimpanzés jovens, que fogem gritando. Frequentemente, um ou dois chimpanzés machos se juntam a eles, perseguindo os babuínos, que por sua vez fogem. Essas batalhas simuladas parecem ser uma estranha mistura de brincadeira e agressão. Parece que o chimpanzé e o babuíno se toleram, porque cada um, até certo ponto, tem respeito um pelo outro. No entanto, já foi reportada a predação de chimpanzés em babuínos na região de Fongoli, provavelmente em dois ou mais, emboscando preferencialmente babuínos juvenis, como uma foto revela. Agilidade. Aproveitando o item anterior como exemplo, visto que grandes babuínos podem ter estruturas físicas parecidas com a do mandril, as poucas interações que temos filmadas mostram que na curta distância ambos os primatas podem se apresentarem mais ágeis. O chimpanzé é ágil, mesmo sendo forte, e também é veloz, mencionado a poder correr a até 40 km por hora. No entanto, em ambos os casos, provavelmente em distâncias mais curtas, até pela questão das fibras musculares de contração mais alta, item que será melhor explorado nos próximos itens. Porém, até por carregar geralmente menor massa, nessas poucas observações nota-se uma maior agilidade do babuíno, conseguindo encostar rapidamente mais vezes nas costas dos chimpanzés e sair rapidamente, embora isso não tenha ocasionado aparentemente nenhum dano, sendo uma interação mais de intimidação de ambos. No entanto, o mandril provavelmente também poderia tentar se valer disto, quem sabe para poder ir além da intimidação. Por isso, neste item, ponto para o mandril. Inteligência. Ambos os primatas são inteligentes. Dentre as principais demonstrações deste item, como comunicação, resolução de problemas, a utilização de ferramentas está entre os mais interessantes. Não somente a utilização de ferramentas, como até mesmo a modificação. O mandril, além de poder utilizar ferramentas, em 2011, num zoológico, foi observado um mandril de 18 anos a limpar as unhas dos pés usando pequenas farpas. Ele mesmo os fez modificando uma ferramenta, moldando-a com lascas de madeiras e gravetos no chão do seu cercado, e afiando-os até ficarem pequenos e afiados. Em 3 meses de observação, foi registrado este comportamento 7 vezes. No entanto, vale a observação do próprio estudo. Não está claro se os mandrils selvagens usam ferramentas desta maneira. Já os chimpanzés parecem ir além. Os chimpanzés usam lanças para caçar mamíferos. Pela primeira vez, os grandes símios foram observados construindo e usando ferramentas para caçar mamíferos, de acordo com um novo estudo. Nada menos do que 22 vezes, os pesquisadores documentaram chimpanzés selvagens em uma savana africana, transformando gravetos em lanças para caçar pequenos primatas chamados gálagos. Em cada caso, um chimpanzé modificou um galho quebrado em uma ou duas pontas, frequentemente usando seus dentes para afiar o galho. O grande primata, então, espetou a lança em buracos nos troncos das árvores, onde os bebês gálagos dormem, para tentar caçá-los. Também já foram registrados chimpanzés modificando gravetos da mesma forma para caçar cupins. Eles também podem utilizar ferramentas em batalhas, como atirar pedras, por exemplo. Além disso, o cérebro do chimpanzé é tanto proporcionalmente, como também em realidade, maior do que o do mandril. Tudo isso indica que o chimpanzé selvagem poderia se utilizar melhor desta função, talvez para uma maior tendência de poder utilizar alguma ferramenta que poderia ou não estar no cenário de batalha. Por isso, neste item, ponto para um chimpanzé.
Força da mordida. Em matéria de força de mordida, por exemplo, tem um estudo que calculou e estimou a força de mordida máxima derivada anatomicamente para 23 espécies de primatas, entre eles o mandril. Embora neste estudo tenha sido um mandril pequeno, talvez uma fêmea com 12,9 quilos, mostra que sua mordida não tende a ser forte, comparativamente à de outros primatas deste mesmo estudo, com o maior índice, com cerca de 35,656 kg força. Já o chimpanzé teve um outro estudo que comparou a estimativa de força de mordida humana comparada com alguns primatas, entre eles o chimpanzé. A força de mordida obtida no segundo molar foi de cerca de 1.511 newtons. Embora neste estudo foi mencionado que as análises foram baseadas em fêmeas adultas. Se fizermos uma rápida conversão, embora os estudos possam apresentar formas de cálculo e medições diferentes, mas para termos uma noção, entre estes dois estudos, o mandril, com este índice apresentado, convertendo para newtons, daria cerca de 348,77 newtons. Já o chimpanzé, 1.511 newtons, ou também convertendo 154,07 kg força. Tudo indica, tanto no caso do mandril quanto do chimpanzé, que em ambos os estudos, machos grandes deverão morder mais forte do que isso. Principalmente no caso do mandril, onde a estrutura mandibular do macho é mais desenvolvida e ele é bem maior do que a fêmea. Caso o estudo citado tenha realmente sido uma fêmea, é possível que, proporcionalmente, o mandril pudesse se equiparar ou até mesmo superar o chimpanzé. No entanto, que, em realidade, ainda assim, tenhamos uma tendência de maior pressão de força de mordida no chimpanzé, até mesmo por conta de seu maior porte, crânio e ossatura da mandíbula, o que poderia utilizar ao seu favor. Por isso, neste item, ponto para um chimpanzé. Dentição. Compare os crânios e mandíbulas. Ambos possuem caninos desenvolvidos, que utilizam tanto para predações, mesmo que geralmente em baixo percentual de suas dietas, podendo variar de acordo com a região, como também em brigas territoriais, por acasalamento, ou mesmo para tentar se defender de potenciais ameaças. Aqui podemos notar que o mandril se sobressai, possuindo caninos maiores, lembrando até mesmo adagas, que podem até mesmo exceder os 6 cm de comprimento, e com isso poderia obter uma maior vantagem teórica. Por isso, neste item, ponto para o mandril. Força bruta. Uma série de estudos ao longo das décadas sugeriram que os chimpanzés, quilo por quilo, poderiam ser de 3 a 5 vezes mais fortes do que um ser humano adulto, ou pelo menos 2,5 vezes. Mesmo cálculos conservadores recentes colocam a sua força relativa em cerca do dobro da nossa. Mas a maioria dos estudos foi baseada em um chimpanzé tentando mover uma massa grande e em seguida tentando um humano fazer a mesma coisa. Portanto, mantendo isso em mente, uma equipe de pesquisadores dos Estados Unidos investigou mais profundamente a riqueza da pesquisa realizada entre 1923 e 2014 e chegou à conclusão de que uma interpretação mais precisa dos dados é de que os chimpanzés sejam consistentemente mais fortes, mas que eles estão em média apenas 1,5 vezes mais forte do que nós. O que ocorre em comparação com humanos é que a musculatura dos chimpanzés apresenta mais fibras de contração rápidas. As fibras de contração rápida são mais poderosas, mas usam mais energia e se cansam mais rápido. Infelizmente, não temos divulgados estudos desta mesma natureza em mandrils, mas sabe-se que ele também é descrito a ser um primata forte, com boa composição muscular, parecida com a de um grande babuíno. No entanto, comparativamente ao chimpanzé, menores ou de musculatura mais magra, o que, considerando o seu menor porte e peso, também indicaria menos força.
Por isso, neste item, ponto para o chimpanzé. Conclusão geral. Como podemos observar, em teoria, o chimpanzé leva mais vantagens. Atribuindo minha opinião aqui, na prática, acredito que ele as manteria. No entanto, isso não significa que seria fácil ou garantido. O mandril, num porte grande, também apresenta sua periculosidade e poderia tentar se utilizar de sua agilidade e principalmente de sua dentição. Não seria impossível ele conseguir surpreender assim. Poderia ser um combate com muita intimidação inicial e depois mais violento, com mordidas distribuídas pelo corpo, ou até mesmo alguma mordida mais encaixada em alguma região mais vulnerável. No entanto, é provável que o chimpanzé conseguisse se valer de sua força bruta, até mesmo de chutes, que ele já foi visto tentando executar em babuínos. E também considerando seu porte maior e suas mãos maiores. Uma provável mordida mais forte, e é claro, maior tendência de poder utilizar alguma ferramenta, caso ela estivesse no cenário de batalha. Considerando tudo isso, eu atribuiria 30% de chances para o mandril contra 70% de chances para o chimpanzé. E aí, o que você achou deste duelo? Deixe os seus comentários. Obrigado por assistir ao vídeo, um abraço e até a próxima!